Fala galera! Quem é o pack? Começando aqui mais um vídeo de Build Battle junto com o moço Mike. Fala galera como é que o moço Mike mais um vídeo de Buildão! <laughs> E galera, no vídeo de Build Battle hoje, fizemos um tema bem interessante aí no Build Battle de dupla Que foi o tema morte, e além disso também explicamos o porquê é, ontem não tivemos vídeo E o que aconteceu essa semana comigo, né moço? Que eu fiquei doente a semana inteira e eu contei um pouco pessoal da minha Mas experiência, É uma história, né? é história interessante, é uma história de traição, amor e ódio Isso, tipo uma novela mexicana inteira, galera Mas enfim, bora pro vídeo, se vocês gostam de Build Battle, deixem um favorito E também confiem nos outros vídeos que soltamos hoje, né moço? Isso mesmo, galera, então bora! Bora! Galera, começando aqui mais um vídeo. O tema dessa vez é Death, que no caso é morte. Uh, vamos fazer alguma coisa relacionada aí à morte, Mike? Que tal fazer você no caixão? Não, fazer você no caixão. Quer hum. morrer? Não. Tá bom, e quando você faz é, eu no caixão, Mike, eu vou fazer uma coisa bem interessante. Eu vou contar pra você uma história que aconteceu nessa no Ih, essa semana Ei, você meio quebrou a, a métrica aqui, hein? Eu quebrei a métrica? Quebrou a métrica, aqui, ó. Ih, rapaz, hein? Desculpa aí, ô esquadrão. Esquadrão, não, esquadrão, esquadrão mesmo, esquadrão, esquadrão da, da moda, hein, galera? <laughs> bom. Mas eu vou contar pra vocês o que aconteceu essa semana aqui no canal, porque é uma coisa bem interessante e tem a ver com morte. Não tem a ver com morte, na verdade, nossa, tô forçando muito aqui, mas... Também não, foi quase, hein, Não, não foi quase não, mas, mas foi uma coisa que aconteceu aqui é, recentemente no canal e aconteceu essa semana. O que acontece, galera? É, vocês o que ontem não teve vídeo no canal e um dos dias aí é, os vídeos que foram gravados foram com o Batista, como aquele vídeo de Happy Wheels, acho que saiu na segunda ou na terça-feira, que foi com o Batista, porque eu não pude participar, porque eu tava doente. E eu vou explicar pra vocês como foi essa minha semana doente, que é uma história bem interessante, bem legal Gostou? Agora, que eu um livro dessa história? Vou fazer um livro chamado O Dia Que Eu Fiquei Doente. Mas é tipo aquele livro que conta a vida de Ulisses? O livro tem 300 páginas e conta só um dia da vida dele. Já viu aquele livro? Mó legal. Nunca vi, não, hein? Nunca vi, não. Mas deve ser uma vida muito chata, hein? É, é bem. É bem... Ah, mas é legal. Ele passa por vários, vários in... problemas. Mas enfim, de qualquer jeito, nem sei se o nome do cara é Ulisses. Acho que eu confundi. Mas, de qualquer jeito, galera, uh, essa semana uh, eu viajei para São Paulo. Voltando de São Paulo. Uh, foi tudo tranquilo. Só que quando eu cheguei aqui, eu cheguei no domingo à noite, cheguei cansado com sono, acabei indo dormir, né? Isso aqui é o caixão que a gente tá fazendo, né? Isso é o caixão, que é o estofado, você vai deitar pra não doer as costas, hum, Obrigado, hein? minhas costas. Mas enfim, cheguei aqui no domingo, aqui em casa, e fui dormir. Acordei, galera, na madrugada de domingo pra segunda, com uma dor na garganta terrível. Mas eu achei que eu tava com sede, sabe quando você vai dormir com sede? Você acaba sim, acordando. Você sim, dói, lugar. nossa, é ruim, É, então é ruim, eu achei que era isso, mas eu tava com muita preguiça de levantar e pegar água, então eu voltei a dormir. Mas eu acordei, galera, na segunda de manhã com a garganta rasgando de dor. Rasgando, uhum. eu, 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 a minha garganta tava totalmente inchada, inflamada e tava doendo muito. Bom, o que aconteceu? Eu achei um pouco estranho porque minha garganta estava inflamada, mas por mais que ela estivesse inflamada, minha voz não tava diferente, eu não tava rouco, né? Porque normalmente você fala, hum, tá garganta inflamada, tá rouco, né? Eu não tava, eu tava normal. Então eu achei meio estranho isso. Mas enfim, fui gravar os vídeos com o Mike. Aqueles vídeos do mini e tudo mais. E daí depois de gravar aqueles vídeos, é, eu ia gravar daí o vídeo de Happy Wheels. Só que daí quando foi gravar aquele vídeo de Happy Wheels, galera, eu comecei a passar mal. Vomitei Rapaz, e eu comecei a ficar com febre. Daí não deu pra gravar. Daí o Batista me substituiu, né moço? O Batista substituiu porque é substituto de imediato, sabe? Você, sei lá, sumiu... Ficou doente eu Bati. Opa, tem sem cá, ele substitui aí. Né, então, exatamente. E daí o que aconteceu, galera? Segunda-feira passou, tava com uma febre extremamente alta, hum, minha garganta tava doendo demais, tudo mais e tal. E foi, e foi assim na segunda-feira. Achei que ia passar, eu comecei a tomar remédio, né? Minha mãe me deu remédio pra passar, que era o anti-inflamatório, né? Que todo mundo usa quando tá com a garganta inflamada. O que você tá fazendo aqui, moço, Pode te ajudar? Ei, boa, Boa, tava contando que mal demorasse, que é a tampa do caixão, né? Fa faz tipo isso aqui, tipo, todo com essa cor aqui, e, é, e faz uma cruz no meio. Okay, Agora beleza. fazer você. Ok, tá. É porque é difícil, galera, conversar e contar uma história enquanto é, você tá meio, difícil mesmo, hein? meio que. Como que fala? Uh... Explicando a história. É, explicando uma história. Mas enfim. Uh... E daí o que aconteceu? Acordei na terça-feira para gravar os vídeos no canal. Continuava doente, minha garganta cada vez pior. Minha febre muito alta também. Tontura, enjoo. E eu continuei gravando. O que me salvou, acho que, pra eu continuar gravando foi o fato da minha garganta não tá, tipo, me deixando rouco. Porque se eu tivesse rouco não teria como gravar. Mas já que eu não tava. Eu fiquei mais tranquilo, mas tipo, ah, tudo bem, eu posso gravar, eu não tô rouco, então não tem como eu gravar. E daí eu fui gravar os vídeos de terça-feira, acordei na quarta-feira, galera, eu tava extremamente mal, ainda bem que eu já tinha gravado os vídeos de quarta-feira, mas eu acordei muito mal. E daí na quarta-feira, nossa, mal, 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 tava tão ruim, galera, que pra falar doía minha garganta, cada vez que tipo, eu falava, qualquer palavra que seja, a minha garganta raspava e ardia demais, eu não conseguia engolir nada, tava, tava péssimo, e daí eu fui no hospital de noite. De noite no hospital, depois de ficar em 3 horas em fila e tudo mais, eu fui medicado hum. e minha garganta, moço, não estava inflamada. Por isso que meu remédio, por mais que eu tomava, não estava, tipo, meio curando. Porque quando você tá com inflama é, inflamação, você toma é, anti-inflamatório. Mas quando você tá com infecção, que eu tava com infecção bacteriana, só o antibiótico que resolve. Mas Rapaz, a minha infecção hein? tava tão forte que eu tive que tomar aquela injeção de besentacil. Tá que... na bunda? Tá... que trem dói, hein? É, talvez foi na bunda. Tomou na bunda, né, Pek? Tomou na bunda. Né? Tá, tá. Foi, foi uma injeção no, no bumbum. E. Na bunda. Na bunda, tá bom. Na bunda. <laughs> e eu tomei essa injeção e eu achei que eu iria melhorar. Eu deveria melhorar, né? Passou quarta-feira à noite, né? Madrugada, não melhorei. Quinta-feira, não melhorei, continuei piorando. E nem na sexta-feira foi a gota d'água pra mim. Porque daí eu não, eu não eu melhorava, sendo que eu tinha ido no hospital e tinha sido medicado. Então, eu, tipo, eu tava achando muito estranho, né? Como assim? Tipo, você vai no hospital, é medicado e não melhora. E daí eu voltei no hospital e eu descobri uma coisa, moço. O que você descobriu? Eu fui medicado errado no hospital. Hum, nem sabia que, que isso era possível. O eu, médico se enganou? Me enganou, me ludibriou. Eu acho que ele deve ter se equivocado. Sei lá, enfim. Mas eu, eu não estava com uma infecção bacteriana. Eu estava com uma infecção viral. Hum, é um vírus, né, moço? É um vírus. E qual é a diferença de infecção bacteriana? Porque tem vários tipos de inflamação que você pode ter na garganta. A inflamação normal, que você toma inflamatório e resolve. A infecção bacteriana, que você toma é, antibiótico e resolve. E a infecção viral. Que Qual que é a cura, moço? Você sabe? A cura acho que é só descanso, moço. É, eu descanso. Então, por... daí a única cura, no caso pra infecção bact... viral, galera. Você é... descansou? É esperar o período de incubação, incubação do vírus e é, acabar. Que no caso é de uma semana, mais ou menos. Que tava acabando já. E daí eu tive que, então, simplesmente água guardar. Nossa, eu tô ficando triste fazer eu aqui deitado no caixão. Nossa, também tô ficando triste, hein? Você tá me deixando triste, hein? Mas enfim, de qualquer jeito, galera. Daí eu tive que esperar alguns dias até minha infecção acabar. Por isso que não tivemos vídeos na sexta, no sábado. Porque no sábado eu, eu tava. Eu tava. Eu, eu tinha ido no hospital de noite, mas eu tava morto. Eu tava não aguentando. Tá morto? Tá sendo quase nem, nem andar direito? Nem andar direito. Deixa eu ver. Ó, aqui. moço, vamos fazer aqui um inchado, ó. Caraca, termina esse negócio de terra aqui pra mim. Eu tô fazendo Ai, aqui caraca. a cruz do caixão. Sabe que vai dar tempo? Bom, não sei, hein. Nossa, nossa, olha só, eu tô... bom, eu, eu, eu tô fazendo aqui, mas o que, que você acha aqui, ó? Ficou legal? Oh, ficou legal, ficou legal, deixa eu ver. Ficou legal. Foi, foi amarelo, foi amarelo, ficou melhor. Um amarelo? Meu Deus do céu, o você me ferrou. Será que dá tempo? Bom, peraí, não sei, peraí. Não, não, não tá simétrico oh, isso aqui. Tá sim, tá sim, tá sim. É 13, é 13. O tamanho de você é 13. Ai, caraca, será que vai dar tempo fazer eu? Meu Deus, galera, não vai dar tempo. Uh! Ceração, Mike. Mike, me ajuda aqui! Vê é que não dá, tem que terminar o meu. Não tão simétrico! Agora tá, agora tá, galera. Agora, agora tá, agora tá. Boa, boa, boa. Mike, não vai ter muito de fazer você. Dá sim, filho. Relaxa, relaxa, vai. Relaxa. Calma. Vai, vai, não fica nervoso, não, ó. Fica nervoso, dá... nunca deu certo na vida inteira. <risos> <risos> Deu certo! Nossa. Enfim, vamos começar a voltar. E é por isso, galera, que não teve vídeos essa semana corretamente. Mas já tô tudo eu. melhor, já melhorei. Tô aqui pra gravar e vai retornar tudo normal. Vai nossa. retornar agora. E já deu um good pra que eu gostei, hein? Eu gostei também desse cara se esfaqueando, que eu não faço a mínima ideia. Mas. Oi? Ah, não, ah, não, ah, não. Ah, não, galera. Galera, eu... ele seguiu o tema? Seguiu, mas vamos lembrar, né? Duas pessoas, na verdade foi só uma nesse aqui. É, os caras cara ficam aqui conversando com o vi Não sei, deu um pop, hein? Tá no high aqui ainda. Dei não, poop. é que ele ficou sozinho, né? Então, agora que eu fui ver lá que o. Que eu... Olha, oh, yeah. ele fez uma morte, um aqui, hein? good, hein? Olha o sangue dela respingando no chão. Nem eu dei um good aqui também, galera. Olha aqui, essa rodada tá, tá competitiva, hein? Tá que tá, hein? Tá que tá, hein? Será tá que, tá que, que vai tá conseguir ganhar? Bom, vamos ver. O que, que é isso? O que, que é esse aqui? É o baú do Andy? Hum. Tem um Do cara Star morto Story? aqui Ah, é, é um cara morto Vou dar um poop Não gostei não Dei poop, hein Ah, não eu fala. vou dar um poop, hein não, Galera, vamos ser sinceros hein? Não ficou... Outro... Ah, não Não, não, Ah, não, galera Jenny Silvia Que que, que é isso, velho? Ah, não Parece que você um, um super pupão dos caras que fizeram o mapa Ah, não A Galera, ó Isso que é um super pupão, hein Minha opinião, hein, galera Vocês sabem é, cê é sabe, um hein? super pupão, hein ah, não, Nossa. galera, não, não. Galera, galera, esse aqui é o quê? Ele, ele colocou um USB no ouvido dele e morreu. Não, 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 galera, galera. É, não, não, um poop também. Eu tô, eu tô rigoroso hoje, galera. Não, hoje mas não tô é rigoroso. rigoroso. Esse é aqui estão realmente. Pô, galera, duas pessoas, sete minutos. Não sei, eu fico triste, hein. Ah, não, galera. Ô, galera, ô, por favor, hein, por favor, hein. Ah, Mike, eu vou ter que dar um poop, hein. Ah. Tô dando poop muito aqui, hein. Tô dando poop muito. Bom, até agora nenhum aqui que me, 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 me convocou, hein. Vamos ver isso aqui. Ahn. Ah, não esquece o super poop, isso aqui evoluiu, isso aqui evoluiu. Esse aqui evoluiu pro Super Pop mesmo, e não faz o mínimo sentido. O que tá acontecendo nesse matado? Tá Sanduíche mapa? na boca desse trem aqui, Né, o que, que é isso? Enfim, vamos ver isso aqui. Olha, esse aqui é um cara sentado aqui, encostado na, na cabeça dele, eu acho que foi arrancada, né? É um porco? Sei lá, eu vou dar Você um, dá um ok. Um... Ok também é um porco morto. O X é o olho dele, ó. Ah, é um porco morto. Olha, isso aqui ficou interessante. Eu gostei da lápide hip, eu gostei dessas árvores, Mike, porque não tem como eu... spawnar elas, né? eu tem? tem? Não, isso aqui. Não sei, tem que ir lá manualmente. Eu gostei, vou dar um ok. Eu vou dar um ok, achei legal também. Ficou bem mais detalhado que os outros que fizeram só um Um coisa desse. Olha, isso aqui é o okay. quê? Tem que ter um sonho aqui levando aqui <laughs> O Gutinho tá aqui dentro! <laughs> e é pessoal? O que você tá aqui? O Gutinho, ele tá aqui no build Battle dá né, certo. Tá bom, entrou embora, hein? Ah, sim, Gutinho, vou dar um ok. Eu vou, dar um poop, vou dar um poop, hein? Vou dar um poop, hein? Vou dar um poop. Vamos ver isso aqui. Ah, esse aqui merece oh, um aqui. Okay. Oh. Um good, um good, um good. É, merece um good, é um cara matando, hein? Acertou bem na cabeça ali, acertou no peito, hein? foi legal isso aqui. Eu gostei também, ficou legal isso aqui mesmo. Eu gostei bastante. Ficou Eita, eu acho que nós nosso vai ganhar aí. Ó, ó, ó. Ó o nosso, galera. Ó o nosso, galera, ó o nosso. Ó, ó. Um cara no caixão, outro cara ali olhando. <laughs> Você ficou engraçado, ficou grandão. <risos> <risos> grandão mesmo, hein? Grandão, ah, e a gente ganhou Ah, galera, ah galera essa foi legal, hein Esse tema foi bem legal, esse vídeo foi um vídeo mais Explicativo pra explicar pra vocês o que aconteceu Ontem, porque não teve vídeos, e porque Os vídeos, essa semana inteira, quase nenhum Na verdade, nenhum deles, teve uma colab Colaboração de vários e vários youtubers, né Vamos supor, um build battle com vários youtubers Ou algum vídeo dessa de série de desafios, foi tudo só Pack Mike, né, moço? Só Pack mic né, mas a semana a tá prometendo, vai ter um monte de vídeo Legal pra você, então, já deixa o joinha nesse vídeo aqui De buildão, se inscreva no canal caso não é inscrito E até mais, tchau! Tchau! Uh!